daquele gazelão, Maria. E eu só chamei de mala no meio do povo. Ei, mala, para aí, mala. Mas não pegou. Puxa, não. Não? Ó, beliscou de novo. Tô sem sorte. Ai, que ela tá tão complicada. Diz que chama o peixe quando faz assim. Né, vizinho? O povo tem isso, né? Os pescadores. Não gosta, não? Me brota. É? Aí pode passar bem no meio, né? Debaixo do arco. Debaixo do arco? Segura, Roberto. Vou só guiar aqui. Acho que a cobra não caiu. Acho que não. Puxa, Wendel, com esse pescar no quê? Não, tô deixando a bichinha descer. Não, vai descer pro pau errado, pro buraco errado. Segura. Segura aí. Isso. Rapaz, vizinha, olha a cobra. Puxa, a dona do menino ficou parada aqui. Puxa, menino. O cara ainda tá ouvindo. Segura o pau! Mesmo jeito, né, Roberto? De vez em quando. Já tá chegando muito, se não ficar um pouquinho novo, né? Mas vai ter. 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 Vai maribonda aí em cima. É, maribonda, é, Roberto? Vai lá. Tô fora. É o de carne, né? Correnteza. Olha lá como é da cobra. Sucuri, é? Não lembrava dessa passagem aqui, não. Não vai pescar da beira, não, Vivi? Não é possível. Agora já tá. A canoa já tá. Thank you.